temperar um leitão pequeno, como o que o seu Zé trouxe, a Beth usa 1 litro de água e 1 de vinagre, suco de 3 limões, 3 cabeças de alho, pimenta do reino e sal a gosto. 100 gramas de tempero baiano, que pode ser comprado pronto, e mistura cominho, coentro, pimenta e orégano. É só bater todos os ingredientes no liquidificador. A água e o vinagre que não couberem no copo podem ser misturados depois, diretamente na bacia onde a carne vai ser temperada. Com a ajuda de uma faca, Dona Helena vai abrindo espaço entre os ossos da costela e do pernil para que o tempero penetre. Depois, é só dar um banho no leitão com a mistura de temperos. O leitão já está temperado aqui na bacia, pronto para ficar assim por quanto tempo, Beth? Aí ele vai ficar, né, da agora até amanhã de manhã, até 5h30, vai ficar a noite inteira, né? Só meio então dia. Vamos fazer um combinado aqui. A gente encerra por aqui hoje e amanhã a gente retorna para saber como é que ficou essa receita e experimentar também. Pode ser? Pode ser. Dá licença, gente. Oi. Tudo bem? Voltamos, hein? Prometemos, voltamos. O trabalho está adiantado. Parte do pessoal termina de arrumar a mesa. Outros cuidam da churrasqueira. Mas falta o prato principal. Nós já viemos logo aqui para a cozinha, até para saber da Beth, sobre o leitão que nós começamos a preparar ontem. Como é que é? Tá no fogo já, Beth? Tá no fogo, Murilo. Já tá preparadinho. Às 5h30 da manhã eu coloquei para assar. Está prontinho. Antes de terminar, a Beth despeja óleo de soja bem quente sobre a carne para pururucar o leitão. E aí sim ele vai para a mesa. E logo, todos estão saboreando o leitão, além de um pernil, churrasco, arroz temperado, maionese, salada. É um momento muito importante, que a família toda reunida, estando com saúde e muita paz. A gente vê hoje família se destruindo, os pais hoje não aguentando mais dominar os seus filhos, e nós estamos querendo trazer isso para dentro da nossa família. Graças a Deus, demos esse início, graças a Deus está dando certo. União. União.